cantava regeneração. O campo pulsava como ferida cansada. Nada ali era espaço, nada ali era tempo. Restava apenas resíduo de existência, tentando lembrar como continuar. A mão avançava ainda, não por estratégia, mas por excesso. Cada gesto despejava origem, como se a origem fosse infinita. As miríades de mãos já não buscavam forma, produziam tempestade, mudras sobre mudras, gestos sobrepostos, até a perda total de significado. Lunas nasciam e morriam antes de completar sentido. A malícia tornara-se automática, não havia escolha. A criatura já não distinguia avanço de repetição. Permanecia ferido, não em carne, mas no volume de real, sustentado sozinho. Cada passo exigia silêncio interno absoluto. Ver um tato e não reagia mais. Ela precedia onde a mão despejava tudo. O mantinha apenas o que era verdadeiro. A pressão tornou-se total. O vazio cedeu em zonas mortas. Regiões inteiras deixaram de responder à causalidade. A mão avançou com tudo que restava. Não havia mais contenção, não havia mais teste. A execução tornara-se necessária. Então a lâmina da alma do coração revelou-se não em luz, não em explosão. Ela surgiu porque nada mais podia funcionar. Não era arma, era a continuação da verdade. Digo, uma forma impossível de negar. A lâmina não cortava a matéria, não cortava energia, não cortava leis. Ela cortava a presença, separava o que ainda podia ser do que já havia ultrapassado o direito de continuar. A mão respondeu com excesso final. Mudas incontáveis tentaram substituição absoluta. Avançou sem aceleração, o campo inteiro desacelerou por submissão. As tempestades de gestos tornaram-se ruído inútil. A lâmina atravessou o impossível e encontrou o núcleo da presença. Não houve impacto, houve correção. A presença da criatura foi cortada do fluxo do possível. Não restou cadáver, não restou eco, não houve retorno. A mão desconhecida do Criador foi encerrada em seu destino final. Não por ódio, mas por verdade aplicada sem concessão. O vazio parou, não explodiu, não colapsou. Aprendeu o fim, as cicatrizes permanecerão como memória muda. Permaneceu sozinho, sem triunfo, sem celebração. A batalha terminou.
que alguém sustentou bastante para dizer basta. O infinito foi interrompido, não por força maior, mas por decisão absoluta. Et sic finis factus est, non restat manus, non restat malitia, restat solo veritas. Não houve golpe, não houve ruptura. Quando Wu tocou a mão vencida, o ato não foi domínio, foi refinamento. Camadas de excesso começaram a cair, como poeira antiga de um gesto esquecido. A malícia dissolveu-se sem resistência. A fome silenciou. A necessidade de substituir o real cessou. Foi purificar. Retirou da mão tudo que não lhe pertence. Dedos perderam peso, faces perderam
apenas aceitou algo impossível. Havia sido resolvido sem aniquilação. O lema foi o gesto, o mantra foi o silêncio. Onde foi o erro que aceitou seu fim? Nada foi perdido, nada foi exaltado, tudo encontrou lugar. Assim a mão tornou-se gema, assim o fim tornou-se função, assim o impossível encontrou repouso. Egema facta este Non potentiam, non dominio, se sensus causus. em ação do real. Aprendeu a descansar. Ao final da devastação, nada celebrou. O campo permaneceu inteiro apenas na aparência. As cicatrizes do vazio não sangravam mais, mas ainda doíam no silêncio. Foi então que o Wukong, olhando para onde o impossível havia ocorrido, rompeu o peso com riso nervoso e perguntou o que não sabia formular. O velho bêbado gargalhou, não com desdém, mas com lucidez embriagada. Chamou o indizível de simples, reduziu o abismo a um gesto óbvio. Era uma mão, disse ele, como quem explica o mundo a uma criança cansada. E voltou a beber, porque algumas verdades não pedem reverência. A taça tocou os lábios do macaco, não para ensinar, mas para dissolver, entender. Não era possível ainda beber, era o máximo permitido. O cosmos respirou alívio curto, um intervalo entre horrores, um riso antes do peso seguinte. No centro do campo ferido, o antigo inimigo aproximou-se. Não havia hostilidade, não havia desafio, apenas reconhecimento tardio. Uma rude anfitrião, como quem admite ter entrado tarde demais. Disse apenas uma palavra e ela não buscava resposta. O gargalhou, não por vitória, mas por precisão,
respondeu antes que o pensamento se fechasse e desapareceu sem rastro. Nada foi levado, nada foi deixado. O silêncio absoluto tomou o campo e todos compreenderam sem saber como que era apenas o começo, não de guerra, apelo mais profundo, muito além de confrontos, muito além de inimigos nomeáveis. O vazio manteve-se quieto, como se aguardasse instrução futura, ou aceitasse pela primeira vez não ser o último limite. em um ponto distante, surgiu novamente, caminhou até um precipício. Nas profundezas esquecidas do vazio profundo, sentou-se, não em exaustão, em vigília, Sem pressa, sem expectativa. sem necessidade de resposta. O tempo passou sem medida e então algo chegou. Não com passo, não com som. Sentou-se ao lado dele, nenhuma palavra foi trocada, nenhum olhar foi exigido. Duas presenças diante do abismo, partilhando o peso do que ainda viria. O silêncio permaneceu, não como ausência, mas como preparação. Quod initium videtur, est tantum respiratio antiverbum. Nada terminou ali. Tudo começou ali. O silêncio não era vazio, era maturidade acumulada. O vazio profundo respirava sem pressa, como alguém que já assistiu muitos fins. Sentados à beira do que não tem borda, dois olhares sustentavam o depois. Não havia urgência, apenas reconhecimento. O velho Gama falou sem levantar a voz, como quem descreve uma lei cansada. Era inevitável, o que teve início caminha para o fim. Mesmo aquilo que nunca foi iniciado procura seu término em silêncio. Ele bebeu
rosto era antigo como a queda. Niilismo. A palavra caiu pesada, não como acusação, mas como diagnóstico do inefável sem nome. Aquilo que não entende o porquê de sustentar, aquilo que esqueceu o valor do que mantém. Uma falha que não destrói, mas esvazia. Respondeu sem pressa. Niilismo não é mistério, é ausência de coração. Quando nada pulsa dentro, o fim parece solução. Quando não há centro, todo encerramento se torna desejo. O velho Gama concordou em silêncio, pois já caminhara por esse raciocínio. Quando eles chegarem, ele começou, mas Vu já via o que vinha antes da forma, antes do nome. Encontrarão um pomar de beleza sem fim, não como prêmio, não como consolo, mas como alívio para fomes que não sabem nomear. É o destino não escrito para vencer, mas para sustentar. O velho Gama respirou fundo e disse o que sempre acompanha o dom: o preço pela ousadia de existir. Nenhum ser atravessa o real ileso, toda presença cobra de si mesma o direito de continuar. E o preço não é imposto, é revelado. Tu gargalhou não por escárnio, mas por aceitação plena. Ir diante do custo era sinal de quem já pagara mais vezes do que contava. A gargalhada ecoou como selo silencioso. Eles estarão prontos? Perguntou o velho Gama, não como dúvida, mas como cuidado. A prontidão sempre foi a armadilha do coração que teme falhar. O ergueu a taça, bebeu um vasto gole de vinho, e naquele gesto havia eras de fracasso, tentativa e compaixão não recompensada. Estamos aqui.
apenas impede a fome absoluta. A beleza não nega o preço, apenas torna possível pagá-lo. O destino não é trilho, é campo onde a escolha ainda respira. Niilismo não vencerá enquanto houver presença, enquanto alguém sentar ao lado do abismo e não exigir sentido imediato. Onde existir ainda não havia aprendido a respirar. Formas que não nasceram caminham sem memória do nascimento. Não são erros nem intenções, são restos de uma guerra que se recusou a terminar. O vazio não a gerou, o vazio apenas virou rosto.
antes de desaparecer. O sorrir, não como promessa, como constatação.